Olá malta, antes de mais um bom ano a todos. Hoje trago-vos uma review diferente daquela que eu costumo fazer, que são basicamente telemóveis, só tenho feito telemóveis até agora. Hoje trago-vos uma scooter elétrica. Esta é a Nineboot by Segway da Xiaomi também. E é o modelo ES2. Existem dois modelos, este é o modelo mais recente, saiu em 2018. Depois o outro modelo, não sei quanto tempo tem, se calhar tem mais um ano ou dois do que este. E basicamente a diferença é só na velocidade máxima e nas luzes e pouco mais. Eu escolhi este modelo, é o mais recente e acho também um bocadinho mais bonito. Portanto, esta scooter elétrica atinge 25 km/h. Depois tem uma distância máxima de 25 km também. Depois vocês podem ainda acoplar uma bateria extra onde ela passa a ter mais 5 km de velocidade, passa dos 25 para os 30 km/h e passa também dos 25 km de distância para 40 km de distância. Portanto, aqui no visor vocês têm a velocidade instantânea que estão a dar no momento. Depois aqui em baixo têm a bateria da scooter e têm ainda a ligação Bluetooth, neste caso está a piscar, quer dizer que não está ligado ao telemóvel. Este símbolo aqui tem a ver com limitações de velocidade. Aqui do lado esquerdo têm o travão, portanto isto é só clicar para baixo. Depois aqui têm o acelerador, também é só clicar para baixo. Se tiverem 5 segundos pressionado, quer dizer que ele vai ativar o cruise control, ou seja, ouvem um VIP, quer dizer que ele entra em modo cruise control. Depois aqui em baixo temos umas luzes onde vocês podem controlar na aplicação, podem mudar a cor, podem mudar o efeito da luz, podem ter luz intermitente, podem ter uma luz contínua, portanto fica depois um bocado ao vosso gosto. Vocês têm ainda aqui um descanso para vocês poderem estacioná-la, basta com o pé puxar para baixo e ela segura-se. Vocês podem ainda dobrar a trotinete para um fácil arrumo, basta chegar aqui, clicar aqui neste botão, fazer força para a frente e ela dobra, depois vocês encaixam aqui, quando ouvem o clique ela fica presa e depois vocês podem pegar nela e ela é um bocado pesada, ela pesa 12,5 kg, portanto não é muito fácil transportá-la. Vocês podem ainda ligar a luz no modo noturno, é um LED, isto tem bastante potência. Depois tem ainda uma luz traseira, onde vocês quando clicam no travão ela dá sinal e assim a falar dela, acho que não há muito mais a falar. Eu vou-vos deixar depois umas imagens onde eu vou estar a andar com ela, neste caso até é o meu irmão, e espero que gostem do vídeo.